Olá, meus amigos e minhas amigas. Mais um pão nosso de cada dia, com a alegria e com a graça de Deus, nos dando a oportunidade de nos encontrarmos aqui pela TV A Caminho da Luz e pelo Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade, o CEPAC. Que o pão nosso de hoje, apresentado por mim, André Luiz Querini Vilar, ainda com imperfeições de toda a ordem, mas com muita vontade de levar uma mensagem, primeiro para mim, e, consequentemente, para aqueles que têm me assistido, me ouvido e propagado a mensagem. Que a mensagem possa ser um bálsamo, carregada de coragem, de ânimo, de reconforto, vindo ao nosso encontro. A frase de hoje é de Pedro: "Mas, sobretudo, tende ardente caridade uns para com os outros." Pedro, primeira epístola dele, capítulo 4, versículo 8. Tende ardente caridade uns para com os outros. Essa fraternidade que o Evangelho nos pede é um desafio para todos nós. Alguns conseguindo ouvir os apelos da espiritualidade, alguns não. Alguns já conseguindo colocar em prática o que a espiritualidade nos pede, outros ainda deixando um pouco a desejar. Não mudaremos a nossa natureza. Quem odeia não deixará de odiar de um dia para o outro. Quem sente indiferença não deixará de sentir de um dia para o outro. Quem sente raiva, rancor, esses sentimentos que tanto nos mantêm cativos do passado, não será numa única existência que transformaremos todos esses sentimentos. Mas já podemos começar por aqueles que amamos até esta ardente caridade. A partir do momento que eu começar pelos meus, começando ali pelo básico, tudo precisa de um começo. Começando por aqueles que eu tenho afinidade. Aí eu vou estender para aqueles que eu tenho menos afinidade, para aqueles que eu tenho menos apreço, para aqueles que eu tenho dificuldades de me relacionar. E aí eu vou trabalhando esses sentimentos dentro de mim, até para que ele não cresça, até para que ele não torne um problema desnecessário. Esse é o convite daqui. Às vezes nós estamos muito preocupados, não é, em fazer a caridade, em ir no centro espírita, em ir na igreja, em mudar o mundo. E esquecemos que a nossa única e verdadeira mudança parte de nós para nós. Eu não mudo o outro. Eu não mudo o planeta Terra. Eu não mudo a ação e as reações do meu semelhante. Mas eu posso mudar as minhas ações, mudar as minhas reações e passar a ter mais caridade na fala, mais caridade no pensamento, mais caridade no comportamento, mais caridade na hora de expor um assunto. Caridade é respeito. Tendo respeito, tendo moderação, tendo equilíbrio, naturalmente eu estou praticando esta caridade ardente. Se não como Chico Xavier, se não como os grandes homens e as grandes mulheres, mas será em relação à minha pessoa. Eu não posso me comparar com os outros. Eu preciso me comparar comigo e ter nos outros os exemplos. Olha, Chico Xavier conseguiu fazer isso, fulano fez aquilo, ciclano fez aquilo outro. Maravilha! Eu vou seguir pelo mesmo caminho. Mas eu sou uma individualidade. Eu sou um ser único. A minha história não tem outro que teve a mesma história que eu tive. Pode ter histórias semelhantes, histórias parecidas, mas cada um de nós é único, com consequências únicas perante a lei divina. E Deus nos ama como somos e respeita o nosso tempo, o nosso livre-arbítrio, o nosso desejo de escolhas, de escolha. Ele nos propôs o amor, ele nos propôs a caridade, ele nos propôs o caminho reto. Agora, cada um de nós precisa analisar, refletir, interiorizar e pôr em prática.
Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.